Vamos começar a falar hoje de um caso clínico que eu trouxe especialmente para discutir com vocês, um caso clínico de um paciente meu, diabético, né? E tem alguns pontos que eu acho bem interessante nesse caso clínico para a gente conversar. Vou falar um pouquinho rapidamente da dinâmica do nosso encontro aqui, que eu acho sempre mais fácil, tanto para mim, que estou aqui falando e nem sempre eu consigo ficar acompanhando muito bem o chat, quanto para quem também está assistindo, né? Essa interação que vocês quiserem fazer comigo e vão fazer, porque eu vou pedir para que vocês façam. A dinâmica aqui do caso ela é bastante interativa e a proposta é essa mesmo, é vocês se colocarem no meu lugar no momento do atendimento e a gente junto construir essa conduta. Eu acho que isso é bem, bem mais produtivo do que eu ficar só aqui falando e vocês na expectativa. Mas eu vou pedir para que vocês me ajudem e façam as interações sempre por áudio, tá, pessoal? Quem não quiser ligar vídeo para falar, tudo certo, não tem problema. Às vezes a gente está meio descabelado, a gente não quer aparecer, não tem problema, mas o áudio é bem mais interessante do que ficar escrevendo no chat. Se quiser fazer algum comentário no chat, ok, fiquem à vontade, mas eu peço que perguntas, né, e acréscimos que vocês queiram fazer aí ao longo do nosso encontro sejam feitos pelo áudio. Fiquem à vontade para ligar o vídeo, adoraria, mas quem não quiser também, está tudo certo, tá bom? Então, vamos começar pontualmente, gente. O pessoal que for chegando depois vai aproveitando aí também. Então, vamos lá. O caso que eu escolhi hoje para falar com vocês é desse paciente, tá? É um paciente masculino. Ele tem 54 anos, casado e é advogado, tá? Ele veio com um diagnóstico, já chegou até mim por indicação do médico dele, né? Já chegou com um diagnóstico de diabetes do tipo 2, e esse diagnóstico foi feito em fevereiro desse ano, e ele chegou para mim já no início de, no final de março, melhor dizendo, né? Na verdade, ele me procurou no início de março, mas eu só consegui atendê-lo por conta de agenda no final de março, então foi o meu primeiro contato com ele lá, mas ele já tinha super recém-diagnosticado, ele tinha sido diagnosticado, né, um mês antes, aproximadamente, do encontro comigo. Então, como é que foi essa história do diagnóstico desse paciente, né? Ele começou, na verdade, com um quadro de poliúria, e num primeiro momento, isso é muito importante, gente, às vezes, é o que eu até comento na aula, quem ainda não assistiu minha aula de diabetes na pós, fica tranquilo que muitas das coisas são esclarecidas lá, tá? Então, quem já assistiu vai entender isso aí um pouquinho melhor. Mas o fato é que a poliúria, como eu até menciono em aula, às vezes ela é um primeiro sinal, né? O paciente nem acha que aquilo é um problema, né? Ele começa a perceber realmente que aquilo é um problema quando aquilo começa a ficar num volume muito grande, essa poliúria, e esse volume muito grande já pode já estar certamente refletindo um descontrole glicêmico muito grande. Foi o que aconteceu com esse paciente, tá? Ele começou a fazer um quadro de poliúria no início, então ele não achou nada muito estranho, ele achou que ele estava fazendo mais xixi, porque estava bebendo mais água, e isso é uma relação que eles acabam fazendo, e ele achou que ele estava com algum problema na bexiga, ou algum problema no trato urinário, né, que pudesse ser, de repente, uma cistite, um quadro infeccioso, né, e aí ele foi, então, até o momento ele não pensou absolutamente em diabetes, nem nada disso. E aí ele foi e procurou, então, um urologista, e ele achou que fosse um médico que pudesse ajudá-lo nesse momento. E o urologista, já colhendo a anamnese dele, já identificou que aquilo poderia ser um sinal de diabetes, né? Poderia já ser uma poliúria como um sinal clássico de diabetes. E o batata, o médico solicitou lá a glicemia de jejum, né? Como uma triagem inicial, alguns outros exames também que ele fez, e veio uma glicemia de jejum naquele momento de 318. Pessoal, já paro aqui e já pergunto para vocês, né? Existe alguma dúvida só com base na glicemia de jejum? Vocês acham que existe alguma dificuldade, alguma dúvida de se fechar um diagnóstico? Lembrando que não somos nós quem fechamos o diagnóstico, mas, no caso, o médico. E até nós mesmo identificarmos isso para sabermos, caso sejamos os primeiros profissionais a terem contato com esse paciente, sabermos se é necessário a gente encaminhá-lo ao endócrino nesse momento. Então, é importante a gente entender, sim, de fechar o diagnóstico, ainda não que sejamos... Se não sejamos nós a darmos a notícia ao paciente, a gente precisa entender o diagnóstico, sim. Existe alguma dificuldade nossa ou do médico, só com a glicemia de jejum nesse caso, de 318, de fechar o diagnóstico de diabetes nesse paciente? O que vocês acham? Acho que
Não. Por que que não? Vamos relembrar qual é o valor de glicemia de jejum que fecha diagnóstico de diabetes. Quem lembra aí pode falar. No áudio. 99. Na verdade, 99 seria o quê? 126, que fecha, acima de 126, né, que fecha a diagnóstico. Escutei. 126. Exatamente, tá? Sim, 99. 99 colocando o positivo, certo? Até 99. E até 99 é normal, tá, pessoal? Até isso, normal. Todos nós temos que ter, certo? Isso. A partir de 100 até 125, só lembrando, a gente está num quadro de pré-diabetes, aqueles indivíduos isso. que estão no meio do caminho. Não é nem diabetes, mas também não é normal. E de 126 para cima, a gente tem um diagnóstico fechado de diabetes com base na glicemia de jejum. Ok, só que existe um porém aí, tá? Se a gente pega um paciente, que não é o caso desse, mas se a gente pega um paciente, por exemplo, com uma glicemia de jejum de 127, vocês ficam confortáveis de pensar imediatamente que esse paciente é um paciente diabético? Pelo valor numérico da glicemia de jejum, a gente entende que ele é. Mas você fica confortável com uma glicemia de 127, considerando que o diabetes é a partir de 126, de já fechar um diagnóstico desse paciente como diabético? Me conta aí. Ó, vocês estão escrevendo no chat aqui, em vez de falar comigo, né? Não fico confortável. Estou aqui. Eu estou aqui, professor. Eu também quem não fica confortável está certo, tá? Por quê, gente? Qual é a recomendação que a gente tem da ADA, tá? Duas medições. Exatamente, mas é duas medições em qualquer circunstância? Não. Nesse paciente aqui, que veio uma glicemia de 318, a gente considera isso uma hiperglicemia inequívoca. O que, que é isso? Eu não tenho dúvida de que esse paciente está com quadro hiperglicêmico grave, tá? Agora, uma hiperglicemia, nesse caso, eu não preciso solicitar uma segunda testagem para se confirmar o diagnóstico de diabetes, ok? Mas, se esse paciente tivesse uma hiperglicemia que não é inequívoca, ou seja, aquela hiperglicemia que ela está muito próxima do limite ali, de mudar de categoria, porque se a gente pega o número em si, 127 está muito próximo de 125, concorda comigo? E 125 o paciente sequer é diabético, ele é pré-diabético, 126 diabetes, 127 diabetes, mas são dois pontos só de diferença. Então não dá para a gente ficar confortável quando uma glicemia de jejum vem nesse valor, nesses valores muito próximos de fechar um diagnóstico com base nisso. Nesse caso, a recomendação que a ADA nos dá, que também é endossada pela nossa Sociedade Brasileira de Diabetes, é que a gente repita esse teste, ok? Muito bem. Nesse caso do meu paciente aqui, eu não tenho a menor dúvida de que esse paciente é diabético, tá? Porque 318, gente, a gente não tem alegação de hiperglicemia de estresse, o paciente fez uma descarga adrenérgica, não tem isso. Esse paciente, ele é diabético, ele tem uma glicemia de 318, enfim, tá? Então, a gente não tem dúvida em relação a esse diagnóstico. E o urologista dele não teve também. Então, ele foi e iniciou, o urologista, né, já identificando o diabetes ali presente, iniciou o tratamento imediato, ele já saiu do consultório com essa prescrição, de metformina 500, duas vezes ao dia, 1 grama de metformina, que é uma dose inicial, uma dose relativamente baixa para a glicemia que ele estava. Mas o urologista não é endócrino, então ele prescreveu lá a dose de partida, que ele entendeu ser uma dose para começar um tratamento adequado e encaminhou esse paciente para o endocrinologista, tá? E lá no endocrinologista, então, foi quando ele encaminhou o paciente para mim, para ser consultado comigo, mas o endocrinologista já fez um ajuste de dose e de medicamento, que vocês vão ver daqui a pouquinho. Então, qual é o histórico, a história patológica desse paciente? Ele isso já na minha consulta, né, eu já na anamnese com ele, já me relata, ter sido sempre magro, ele era muito magro, segundo ele, e nos últimos 20 anos ele ganhou muito peso, chegando a pesar 125 quilos, tá? Ao longo do mês anterior à consulta comigo, quando ele já tinha ido, né, no médico, já tinha ido ao endocrinologista, já tinha tido o diagnóstico de diabetes, ele já referiu uma perda de peso de 9 quilos, tá? E já chegou aí na minha consulta com um peso de 116 quilos, ok? Ainda muito acima do peso, mas já teve uma melhora em relação ao momento em que o diagnóstico foi feito, e isso aconteceu por conta de mudanças dele mesmo, de autodidatismo dele lá, buscando como seria uma melhora do perfil, do que ele entendia ser uma melhora do padrão alimentar, e ele iniciou uma atividade física lá com caminhada diária de 40 minutos, tá? E ele me disse que ele passou, então, depois dessa mudança de hábito de vida, ele passou a se sentir
Muito bem. Então, é aquele famoso susto que a pessoa toma, né, pessoal? Às vezes a gente fala, a gente recebe paciente pré-diabético, eu recebo bastante paciente pré-diabético, aqueles pacientes que já estão ali, ó, o organismo já está dando sinal para ele, já está avisando. Eu falo com eles, o diabetes tipo 2, que é o caso desse meu paciente, ele é muito parceiro nosso, se é que a gente pode dizer assim, porque ele vai te avisando que ele está chegando. Ninguém vira diabetes tipo 2 da noite para o dia. Tá? Então ele vai, se você faz um acompanhamento mínimo de avaliação laboratorial, que é o recomendado para todas as pessoas, uma glicemia de jejum baixa como triagem, você já consegue ver que tem alguma coisa acontecendo de forma errada. Diferente do DM1, o paciente diabético tipo 1 ele não tem aviso não. O diabetes tipo 1 vem, a gente começa a destruição das células beta-pancreáticas mediada pelos autoanticorpos e o paciente para de produzir insulina. Então, o diabetes tipo 2 ainda te dá essa oportunidade de ver que a coisa está caminhando para uma dificuldade aí de controlar a glicemia, tá? Então, a gente tem esse aviso, basta a gente querer escutar, né? E aí o paciente, às vezes, ele fica resistente, ele não quer mudar estilo de vida, né? Ele acaba vendo que a coisa não está indo muito bem, mas ele continua mantendo os mesmos hábitos e a coisa evolui, às vezes, para o diabetes, que foi o que aconteceu com esse meu paciente, né? Ele nega hipertensão, né? Mas ainda assim, na consulta, quando eu pergunto, ele fala assim, não tenho, mas não senti muita firmeza. E aí eu pergunto para ele como que é essa aferição da pressão arterial que ele faz, porque para a pessoa dizer que não tem hipertensão arterial, a gente precisa aferir a pressão para saber, né? E ele me fala que eu não costumo aferir, eu não sei. E eu pergunto qual foi o último período em que essa pressão foi aferida, ele também não soube me informar, então eu parti do princípio que era necessário ele passar a monitorar isso daí para a gente ter certeza que, de fato, ele não tem uma hipertensão arterial ou se ele tem uma hipertensão que não foi identificada. E qual é a minha preocupação em relação a essa pressão arterial, pessoal? É a mesma preocupação que todos vocês têm que ter quando vocês pegam um paciente diabético, principalmente um paciente diabético do tipo 2. Não só eles, tá? Mas principalmente eles, por quê? O fato desse meu paciente ele ter sido diagnosticado com diabetes em fevereiro de 2021 significa que a alteração glicêmica dele começou em fevereiro de 2021? O que vocês acham? Já deve ter iniciado lá atrás. Exatamente. O diagnóstico dele foi feito agora, em fevereiro de 2021. Porém, o que a gente tem de estudos aí científicos mostrando é, no momento que se faz o diagnóstico de DM2, esse paciente ele já provavelmente apresenta uma alteração glicêmica, ou seja, uma hiperglicemia, que pode vir de 5 anos atrás. Então, durante os últimos 5 anos, isso obviamente é uma média, né? A gente já pode ter um paciente com alteração glicêmica que seja assintomático ou oligossintomático, ou seja, ele não apresenta sintomas que chamem a atenção, ou seja, já há um diabetes presente ali, mas de forma silenciosa, e esse paciente já tinha todos os prejuízos que a gente conhece, quem não viu a aula ainda vai ver mais adiante, vai se lembrar, da hiperglicemia contínua nesse paciente. Então, o fato do diagnóstico ser feito agora não significa que o diabetes começou agora, o tipo 2. O tipo 1 é diferente, né? No momento que o diagnóstico é feito, é o momento que a doença de fato startou, iniciou. Qual é a minha preocupação aqui com a hipertensão em pacientes diabéticos? A gente já sabe que o diabetes, ele tem como consequência, que é uma consequência comum, a nefropatia diabética, que é a doença crônica microvascular. Ok. O que a hipertensão tem a ver com isso? A gente sabe que a hipertensão arterial também é um fator de risco independente para a doença renal. Então, quer dizer, além do risco cardiovascular imposto, obviamente, né? Então, a gente tem dois problemas aí. A gente tem um paciente diabético que, pelo fato de ser diabético, já aumenta de 2 a 4 vezes o risco dele desenvolver eventos cardiovasculares. Então, ele já, só de ter diabetes, ele pode não ter mais nada de fator de risco cardiovascular. Só dele ter diabetes, isso já é um fator de risco cardiovascular que aumenta em 2 a 4 vezes o risco dele ter um evento. Se a gente associa isso à hipertensão arterial, eu estou com um sinal de alerta para o coração e para o rim desse paciente, que lá na frente pode me dar problema. Então, se ele tem hipertensão arterial, isso precisa ser controlado. Isso precisa ser controlado com a alimentação, com as nossas intervenções para a prevenção de hipertensão arterial, com a dieta DASH, que a gente já conhece, quem não conhece vai ver ao longo da pós, mas também, às vezes, é necessário que a gente tenha uma ajudinha do médico com antipertensivos
pelo menos num primeiro momento, até que a gente consiga fazer esse paciente perder peso, até que a gente consiga fazer esse paciente entrar num ritmo de atividade física, e aí sim a gente conseguir um controle pressórico dele melhor, sem a necessidade, às vezes, da droga, tá? Mas a droga, às vezes, numa primeira abordagem, ela acaba sendo bem-vinda para a gente tirar aquele paciente do caos, tá? Essa é a ideia. Mas ele, nesse momento, disse para mim que ele não era, e eu pedi para que ele começasse a monitorar. Ele nega eventos cardiovasculares anteriores ou qualquer outra doença crônica, tá? De história familiar, que é sempre importantíssimo a gente perguntar, tá, pessoal? Ele tem duas tias maternas com diabetes, né, segundo o que ele me informa, sendo que uma dessas tias já é usuária de insulina, né? Ou seja, já são, provavelmente essa tia não soube precisar o tempo, né, exato, que essa tia tem o diabetes, mas certamente para ela utilizar a insulina de duas uma, ou o controle glicêmico dela é muito ruim, ela acabou precisando usar a insulina precocemente, ou ela já é uma paciente, uma pessoa que tem diabetes tipo 2 há pelo menos mais de 10 anos, né? Como história social, ele nega que fuma, ele já restringiu o consumo de álcool a partir do diagnóstico de diabetes, mas ele também já bebia uma quantidade de álcool muito baixa, que, enfim, não compromete absolutamente nada o metabolismo dele, né? Muito eventualmente ele me referia que bebia uma latinha de cerveja por semana, e isso não chega a ser um consumo, está muito abaixo, inclusive, da dose que a gente pode dar com segurança para o paciente diabético, seria 30 gramas de etanol. Por dia, está bem abaixo disso, tá? Muito bem, pessoal, vamos lá. Sintomas e queixas, né? Isso chama a atenção, ele me refere uma diarreia aquosa, que ele diz ser crônica, e ele fala para mim assim, ah, doutor, isso aí eu tenho desde que, muito tempo, desde sempre. Como é que uma pessoa tem diarreia aquosa desde sempre, né? E fala, ah, isso aí já é normal meu, né? E não é normal de ninguém ter uma diarreia aquosa desde sempre, tá? Então, isso já é alguma coisa que a gente precisa prestar atenção. História alimentar e nutricional. Ele nega aversão, alergia e intolerância. Ao contrário, ele é uma pessoa que me mostrou durante a consulta ser bem, estar bem engajado naquele processo, ser, é o que a gente brinca, né, o bom de boca. Antes do diagnóstico, ele tinha um hábito alimentar muito ruim, antes do diagnóstico de diabetes, tinha um hábito alimentar muito ruim, né, por tudo que ele me contou, né, pelo que eu pude pegar realmente do registro dele alimentar, aqui eu coloquei qualitativamente só para vocês, mas isso foi feito, né, durante toda uma anamnese alimentar que eu fiz detalhada com ele, então o que eu pude perceber é que era muito rico em carboidratos simples, antes do diagnóstico, né, alto consumo de refrigerante, né, comum, não tinha um consumo de fruta, era muito raro, muito eventual, né, um baixíssimo consumo de fibra, alto consumo de gordura saturada e carnes vermelhas, ele consumia carne vermelha quase que diariamente, né? Era beliscador, segundo ele, né? Ele mora próximo de casa, então ele acabava tendo flexibilidade, e por ser advogado e ser dono do próprio escritório, ele acabava tendo uma flexibilidade grande de horário, então ele volta e meia, ele me dizia que ia em casa, e toda vez que ele ia em casa, ele acabava comendo alguma coisinha, porque a esposa dele também cozinha bem e gostava de fazer quitutes, e ele acabava volta e meia comendo essas coisas ao longo do dia. Então, ele era um beliscador. E comia, segundo ele, grandes quantidades de comida. Tá? O prato dele realmente era, segundo ele, daquele prato de peão, muito cheio. Né? Isso ele reconhecia. Tá? E lanchava fast food com frequência. Né? O final de semana da família. A família em si tem esse hábito, tinha esse hábito de lanchar fast food. O final de semana da família começava às quintas-feiras. Né? Então, você pensa que de quinta a domingo é bastante tempo, né? Eu sempre brinco com os pacientes, falo pra mim, não, eu como só fora, um pouquinho fora da rotina, só no final de semana, né? Minha pergunta em seguida é, mas quando começa o seu final de semana? E tem gente que começa o final de semana na quarta, na quinta, né? No jogo de futebol, que é quarta-feira, já rola a cervejinha, aí na quinta-feira sai com os amigos pro happy hour, né? Na sexta-feira já é sexta-feira, e o final de semana, quando você olha, ele começou na quarta, né? Então, a gente tem que ter cuidado com essa coisa do final de semana, porque o conceito de final de semana das pessoas é um pouco diferente de uma para outra. Então, a gente sempre tem que perguntar. O dele começava na quinta-feira, normalmente. Após o diagnóstico, ele mudou, né, para hábitos mais saudáveis no entendimento dele. Depois, a gente vai ver que talvez não sejam tão saudáveis assim. E aí, ele cortou o açúcar. Segundo ele, parou de consumir açúcar. Ele consumiu açúcar branco, além do açúcar embutido nos alimentos, como refrigerante, né? Cortou o refrigerante. E, por conta própria, tá? Antes de vir até mim.
e reduziu a quantidade de alimentos nas refeições, porque ele próprio entendia que a quantidade que ele consumia era muito, muita coisa. E aí ele faz as refeições em casa, isso continua até hoje, né? E a esposa dele é que cozinha as refeições. E eu pedi para que a esposa viesse participar da consulta, tá? Porque ela era, no meu entendimento, a grande responsável por toda a orquestra alimentar que rolava na casa. Então, nesse momento, eu precisava que ela ouvisse também o que eu tinha para falar. E eu gosto muito de, quando alguém da família, principalmente a pessoa responsável pelas compras e cozinhar na casa, participe da consulta junto com o paciente, né? Porque eu acho que ninguém consegue, dentro de um ambiente familiar, seguir um planejamento alimentar se você não tiver um apoio, se você não tiver uma estrutura de todo mundo, engajamento de todo mundo, né? Então, todo mundo tem que entender, não adianta você tá comendo ali o seu plano alimentar e tá toda a sua família comendo pizza, hambúrguer, né? Porque aquilo vai te atrapalhar, porque fatalmente, em algum momento, você vai acabar não conseguindo seguir o teu plano alimentar e chutando o balde mesmo. Então, eu sempre gosto de explicar a importância das coisas e mostrar mesmo que é um processo familiar, né? Quando a pessoa tá ali inserida dentro desse contexto familiar, todo mundo tem que ajudar um pouquinho, né? Como hábito atual, né? No café da manhã que ele me relatou, isso é o hábito no momento que ele foi na minha consulta, tá, gente? Então, já o hábito que ele me relata aqui já é o hábito no entendimento dele de uma alimentação saudável, tá? Então, ele no café da manhã, ele me fala que todo dia ele come cerca de 2 ovos e 2 creme cracker, tá? No almoço, arroz integral, 3 colheres de sopa, feijão sem salgados, né, que eu pergunto, ele diz que não tem, que é um feijão simples, 2 colheres de sopa, legumes cozidos ou assados, carne ou frango grelhado. Por que que eu coloco entre aspas o grelhado? Toda vez que o paciente, e salada de alface, tá? Toda vez que o paciente fala para mim que come grelhado, eu pergunto, mas como que é a grelha? Ah, não, eu pego e boto ali na frigideira, boto um pouquinho de óleo. Primeiro que pouquinho de óleo é uma coisa bem subjetiva, né? Um pouquinho para mim pode não ser o mesmo pouquinho para você. Então, essa coisa do pouquinho, eu procuro sempre, nessa avaliação da anamnese, eu procuro tentar fazer o paciente me falar o máximo que ele conseguir de quantidades efetivas, né? Não tem esse negócio de pouquinho, é um punhadinho, é muito. O que é muito para um, não é muito para o outro, grande, pequeno, esse tipo de coisa não é muito produtivo quando a gente já está trabalhando com um método que é uma estimativa. Então, quanto mais preciso, dentro da subjetividade, a gente conseguir ser melhor. Então, esse grelhado eu sempre pergunto, porque na maioria das vezes, eu não sei como é a experiência de vocês, mas na minha experiência, na maioria das vezes, o grelhado não é grelhado. O grelhado é frito na frigideira, tá? Então, passa lá com óleo e aquilo dali é chamado de grelhado sem ser. Grelhado é na grelha, né? Por isso que o nome é grelhado. Então, o grelhado dele não era bem um grelhado. E salada de alface, que ele dizia que passou a comer e não comia antes, né? O jantar, ele me disse que trocou a comida, porque antes ele comia aquela quantidade enorme de comida, tanto no almoço quanto no jantar, né? E aí, a partir do momento do diagnóstico, ele trocou o jantar por lanche, porque ele entendia, eu perguntei, mas por quê? E aí ele falou, não, porque eu achei que isso é mais saudável, né? Ao invés de comer comida, eu lanchar. E aí eu perguntei que lanche era esse, porque de fato a gente pode ter lanches e lanches, né? A gente pode sim ter lanches que são saudáveis, né? A gente pode fazer uma composição e ter um lanche absolutamente saudável, e a gente pode ter lanches muito ruins, né? E no caso dele, ele me disse que o que ele costumava jantar era sanduíche de queijo e presunto, hambúrguer ou creme cracker. Gente, não preciso nem dizer nada, né? Ele comia aí creme cracker 2 vezes por dia, né? Creme cracker. Então, eu não sei como é que é a experiência de vocês, tá, gente? Vocês podem até compartilhar, mas quando eu costumo dizer para as pessoas, né, para os pacientes, que creme cracker não é saudável, costuma ser um choque. Né? Eu não sei se na experiência de vocês isso acontece também. E aí, volta e meia, a pessoa fala, ué, mas não é biscoitinho, mas que mal faz aquele biscoitinho, água e sal? Aí eu brinco com ele, fala, experimenta misturar água e sal e ver se dá creme cracker. Não dá, né? Então, claro que não é só água e sal ali, aquilo dali é uma opção de coisas, principalmente gordura, farinha branca, né? Uma gordura de péssima qualidade. Então, assim, a saciedade é péssima, logo depois a pessoa sente fome, né? A quantidade calórica é altíssima e, em termos de valor nutricional, a gente não tem nenhum. Então, não tem nenhum sentido, né, a pessoa optar por comer creme cracker no jantar. E a gente explica isso, costuma ser um choque, né? Porque se associa o creme cracker é uma coisa muito tranquila na vida. Muito bem.
E uma coisa também que ele me fala, que chama bastante a minha atenção, é que ele refere uma ingestão de aproximadamente 1 litro de café por dia, tá? Sem açúcar e sem adoçante, mas é no mínimo 1 litro de café. E fala que às vezes acontece de ser mais, porque fica lá no escritório, toda hora é um cafezinho, então ele sabe que é essa quantidade, porque ele tem a garrafa lá dele de café, que fica na, ficava na sala dele, só ele tomava, então ele sabia me precisar a quantidade de café que ele toma. Tem alguma coisa com essa história do café aí na história que eu contei para vocês desse paciente que já te chama a atenção para fazer um possível link do que ele nos conta e esse café, de repente, em excesso poder ser essa causa disso? Não posso falar, me perguntar muito mais detalhadamente, porque senão eu vou acabar dando a dica. É, no meu caso, se eu tomar, eu sou hipertensa, o café leva um pouco. Sim, ele eleva o café, a cafeína pode elevar a pressão. Mas no caso dele, ele não tem pressão arterial aumentada, ou pelo menos ele não tem isso identificado. Mas ele me conta alguma coisa aqui no momento da anamnese, que na hora que ele me fala que ele toma essa quantidade de café diariamente, isso chama a minha atenção. Quem está escrevendo no chat, fala para mim aqui no ar. Diarreia. O que vocês pensam? Diarreia, né, gente? Será que não pode ser isso, né? Sim. Paciente que toma essa quantidade imensa de café, que a gente sabe que é um grande estimulante aí de peristalse e pode gerar esse quadro de arreico. E aí eu pergunto, quando ele me fala isso, mas há quanto tempo você toma café nessa quantidade? Ah, nossa, nem sei, é muito tempo. Desde que eu entendo aí, me lembro, eu tomo café nessa quantidade. Então, isso já me liga um sinal de alerta com esta diarreia aquosa que ele diz também que é crônica e que desde que ele se entende por gente, ele tem essa diarreia, tá? Então, de fato, vocês foram aí, ó, perfeitos, eu tô abrindo o chat aqui, diarreia, né? Então, ficamos atentos a essa condição e, obviamente, continuando na anamnese para saber se não há alguma outra coisa que poderia ser também a causa disso, tá? Muito que bem. Até aqui tudo bem, pessoal? Tranquilo? Então, basicamente, ele tinha um hábito alimentar péssimo e ele passou a ter um hábito alimentar péssimo, né? Considerando melhor do que o anterior, mas não bom, né? Não, muito longe daquilo que seria o ideal mesmo após o entendimento dele de que ele estava fazendo tudo muito saudável. Então, por isso, a gente vê nesses momentos, né, a importância da educação nutricional. Por mais que a gente veja... as pessoas hoje têm muito mais acesso ao que é uma nutrição, um conceito de nutrição saudável, de alimentação saudável, em tudo que é lugar, mídia, né, em todos os lugares. A gente já tem esse entendimento, mas ainda assim eu me deparo muitas vezes na prática clínica com conceitos absolutamente deturpados do que seria uma alimentação saudável ainda. Então, a gente ainda precisa realmente trabalhar profundamente nisso na anamnese e pescar o que é o entendimento dessa pessoa de uma alimentação saudável e sempre fazer uma educação nutricional nesse momento, né? Fernanda, então, função... Oi? Desculpe, dá licença. Ah. Nunca são dois creme crackers, né? Normalmente é um meio pacote, são pode 10 ser. Vezes. Ainda pode ser isso, né? Ele me relata dois, assim, é aquilo, né? É o que ele fala, mas pode ser que não seja também, né? Pode ser que seja uma quantidade muito... muito maior do que isso, até por conta da falta de saciedade que isso dá. Você comer dois creme crackers não dá saciedade quase nenhuma, né? Então, realmente, isso pode ser mais do que estar subestimada essa quantidade. Sempre pode, né, gente? Toda vez que a gente trabalha com recordatório alimentar, a gente sabe as limitações que aquilo tem, né? As pessoas tendem a subestimar as quantidades, né? As porções. Então, isso a gente já sabe que é uma limitação realmente da anamnese. Bom, então, função intestinal, diarreia crônica, 2 a 3 vezes ao dia, aquosa, tá? Na maioria das vezes. Pergunto se ele tem cólica, ele fala que raramente, que não é um problema para ele. E eu pergunto se ele faz uso de inibidor de bomba de próton e ele diz que não. Por que eu pergunto se ele faz inibidor de bomba de próton, pessoal? Por que isso foi uma preocupação para mim? O que vocês acham? Porque altera a microbiota intestinal. Perfeito, vocês estão afiados, né? A gente sabe que os inibidores de bomba, eles têm a possibilidade de alterar a microbiota e conseguem, principalmente em pessoas que utilizam os inibidores de bomba, os prazóis da vida, não omeprazol, enfim,
eles acabam por modificar a nossa microbiota, e além disso, eles também conseguem, se utilizados por longos períodos, eles conseguem modificar a função intestinal. Então, não é raro a gente ver pacientes que fazem uso crônico de inibidor de bomba referindo que tem alteração de trânsito intestinal ad eterno, né? E aí, isso pode estar associado e frequentemente está associado ao uso de inibidores de bomba de prótico. Ele me diz que ele não faz uso e que tem, apresenta azia esporádica, não é uma coisa que incomoda ele, então ele não sente necessidade de utilizar inibidor de bomba de prótico. Diurese dele é com urina clara, né? A gente vai ver daqui a pouco que ele tem um consumo hídrico bom, então a urina dele realmente é a urina de alguém que está bem hidratado, e nega poliúria ou nictúria nesse momento que ele vem fazer consulta comigo, porque ele já está em tratamento, já está com a glicemia dele controlada pelo uso de medicamento. Então, aquela poliúria que ele apresentou, que foi o que levou ele a ter o diagnóstico de diabetes, não está mais presente agora. Nictúria é quando o paciente acorda à noite, muitas vezes, para urinar, o que é uma característica comum nos pacientes diabéticos quando estão descompensados, tá? E antes de fechar o diagnóstico, é comum eles referirem que o que começa a chamar a atenção é quando a poliúria passa a ser de noite, né? Que o paciente tem que levantar 2, 3, 4 vezes ao dia, à noite, perdão, durante a noite, para fazer xixi. Além disso já ser muito ruim, né? Pela evidência de que existe um quadro ali de nictúria, você ainda compromete o sono desse indivíduo. E a gente sabe todas as consequências de que a falta de sono exerce no controle glicêmico. Então, acaba que vira um ciclo vicioso, né? Hidratação dele, ele me fala um consumo de aproximadamente 1 litro de água gasosa, mais 1 litro de água normal por dia, fora 1 litro de café que ele toma, então ele bebe praticamente o dia inteiro, está bebendo alguma coisa, né? Mas pelo menos a hidratação dele, né, tá ok, cerca de 2 litros aí de água por dia tá suficiente para ele, para o peso dele. Sono, ele me fala que ele tem uma média de 8 horas de sono. A gente sempre tem que perguntar, pessoal, não só a quantidade de sono, mas a qualidade desse sono, tá? Se preocupar em investigar como que é a qualidade disso. Às vezes a pessoa ela pode dormir 10 horas por noite, mas ela não conseguir descansar efetivamente, porque o sono é de qualidade ruim. Então, tempo de sono não necessariamente reflete qualidade de sono e o paciente acordar descansado, então a gente tem que se preocupar com quantidade e qualidade. Também não adianta a pessoa falar, não, eu durmo que nem uma pedra, quando eu durmo mesmo. Há quanto tempo você dorme? Eu durmo 3, 4 horas por noite, também não é suficiente. Então, nem tudo para um lado, nem tudo para o outro. Eu preciso ter tempo e qualidade, tá? Nem só um, nem só outro. Ele fala que tem um sono agitado, mas ele me fala que acorda descansado. Isso é uma coisa que eu sempre pergunto: como que você acorda? Você acorda se levantando arrastado, acorda o despertador, tem que ficar tocando lá igual um maluco para se acordar, ou você acorda já disposto e acordou, levantou e está tudo certo? Ele me fala que acorda descansado e bem disposto, não fica sentindo sono ao longo do dia, aquelas pessoas que onde senta, cochila, que não pode parar, que já está dormindo. Isso é um sinal para a gente que tem alguma coisa errada aí. Ele me fala que tem apneia do sono, tá? E usa CPAP, desde que começou a usar o CPAP. Para quem não sabe, o CPAP ele é uma ventilação não invasiva, então é uma máscara que o paciente coloca acoplada, é um aparelho que fica fazendo ventilação com pressão positiva de oxigênio. Então, acaba sendo desconfortável dormir com aquilo, mas os pacientes acostumam, tá? Então, é uma máscara que se coloca, fica entrando aquele vento ali, e aí você acaba mantendo um fluxo contínuo de ventilação na via aérea, e isso faz com que essa apneia do paciente resolva, tá? Ele já teve esse diagnóstico de apneia do sono quando já estava obeso, naquele momento que ele chegou a 125 quilos, o que é muito comum, né, essa relação entre o sobrepeso e a obesidade com a apneia do sono. Então, é uma coisa que a gente sempre tem que perguntar, inclusive o paciente pode ainda não ter o diagnóstico, mas aquele paciente que refere que acorda muito cansado, que não dorme nada, não consegue dormir, que tem um sono muito agitado, em geral, é bom a gente pedir que o paciente procure realmente a ajuda de um especialista, porque às vezes o problema está na apneia do sono, e era o caso dele, tá? E aí, com o uso do CPAP, ele resolve, falou que dorme, passou a dormir bem e acordar realmente descansado. Sempre pergunto nas minhas consultas carga de estresse dos pacientes, porque o estresse, ele tá de estresse emocional, que eu digo, tá? O estresse é uma condição quase que inerente à vida de todo mundo hoje, pelo estilo de vida que nós adotamos, né? Então, é sempre importante a gente saber, principalmente se você está diante de um paciente diabético, porque o estresse ele é capaz de modificar de forma importante o controle glicêmico desses pacientes. Então, não adianta nada a gente ficar só focado
da alimentação e esquecer que o paciente é um contexto. Tá? Então, você pode estar com um plano alimentar lindo, maravilhoso, calculado, e ele está fazendo o plano alimentar, porém, ele pode, em algum momento, estar com uma carga de estresse maior e aquilo descacetar a glicemia dele inteira, e não é por isso que você vai ter que mudar necessariamente o plano alimentar. O teu foco de abordagem vai ser realmente em tentar diminuir essa carga de estresse do paciente, tá? Seja com uso de fitoterápicos, seja com uso de outros compostos, seja com medidas comportamentais que vão ajudar esse paciente a reduzir a carga de estresse. Então, ele me pontua que o estresse dele antes era em 15, antes que ele fala, é quando ele trabalhava em um outro lugar, né? Antes dele abrir o próprio escritório e ter a vida que ele tem atualmente. Então, ele me pontua que o estresse anterior, naquele momento em que ele ganhou peso, inclusive, né? Aqueles anos em que ele ficou ganhando peso, chegou até os 125 quilos, coincidiu com esse período aí de estresse grande. Eu sempre falo para eles, numa escala de 0 a 10, quanto que você me pontua o teu estresse hoje? E ele falou que naquele momento era em 15, ou seja, extrapolava, era o grau máximo de estresse que ele tinha. E atualmente, após a mudança do trabalho, né, de estar trabalhando por conta própria, no seu próprio escritório, ele diz ser de 3, numa escala de 0 a 10. Então, ele falou que houve uma grande melhora realmente na qualidade de vida dele. Isso é um dado que, para mim, é muito importante, né? Porque a gente sem o manejo do estresse, a gente dificilmente vai conseguir ter sucesso no controle glicêmico do paciente diabético. Então, é um alvo que a gente sempre precisa se preocupar no momento da consulta, tá? Muito bem, como medicamentos, ele já com a prescrição do endócrino aqui, então ele estava fazendo uso de Glifage, que é a metformina. Na verdade, o médico manteve, só modificou a dose, então ele passou a 2 comprimidos 2 vezes ao dia. Então, Glifage de 500, isso significa aí 2 gramas de metformina, o que é quase que a dose máxima de metformina, que o médico não deve ultrapassar 2,5 gramas de metformina a dia. Então, ele está com 2 gramas, já está quase na dose máxima, e ele estava fazendo o Glixambi, que é um medicamento que é um combinado, tá? Ele tem 2 princípios ativos. O Glixambi, ele usa a glifosina e a gliptina. A glifosina, pessoal, ela é um medicamento que ela é um dos mais novos da classe dos hipoglicemiantes orais. Ela é, vamos dizer, o mecanismo de ação mais recente que a gente tem dos hipoglicemiantes orais, que ele faz com que haja um aumento da excreção de glicose na urina. Então, o paciente faz uma glicosúria, ou seja, aquela glicose ela passa a ser mais eliminada na urina de forma ativa, e isso faz com que haja um controle melhor da glicemia no sangue, ele expulsa a glicose através da urina. E a classe das gliptinas, que é um inibidor de DPP-4, esses inibidores de DPP-4, eles ajudam a manter os níveis das incretinas, da GLP-1, que vocês já devem ter ouvido falar. Quem não ouviu falar, fica tranquilo, que lá na minha aula de diabetes eu explico tudo isso, falo todas essas drogas, tá? Mas o GLP-1, ele é produzido endogenamente, a gente produz ele lá no nosso intestino em resposta à alimentação. E esse GLP-1, ele consegue manter, além de aumentar a produção da nossa insulina, ele consegue melhorar a sensibilidade dessa insulina. Então, esse DPP-4 é uma enzima que degrada o GLP-1. E esses medicamentos, as gliptinas, eles inibem, são inibidores da DPP-4, ou seja, eles inibem a degradação, a enzima que degrada o GLP-1, de maneira que o GLP-1 ele fica mais tempo circulando no sangue, melhorando, portanto, a secreção de insulina e a sensibilidade à insulina dos pacientes. Isso acaba melhorando o controle glicêmico. Então, esse caso aqui do Glixambi, que é o medicamento que ele faz, ele tem essas duas drogas, né, esses dois princípios ativos combinados. Junto com a metformina, é um baita baque da glicemia dele, tá? Ele veio para mim também em uso de Lipless. Lipless é um fibrato, que os fibratos eles são utilizados para controle de triglicerídeo. Quando eu mostrar os exames laboratoriais dele, vocês vão entender por que ele veio utilizando isso. E ele já veio com uma suplementação de vitamina D empírica de 15 mil unidades por semana. E sem ele ter dados, né, de vitamina D, ele não me trouxe esses dados de vitamina D, mas o médico fez a suplementação já empiricamente. Tá? Vem mantendo as glicemias de jejum e casuais bem controladas a partir desse tratamento medicamentoso, né? E o médico orientou a medir, quando ele veio para mim, eu sempre pergunto como é que está fazendo a medição, a aferição da glicemia, né, durante o dia. E ele falou que o médico orientou ele a medir em jejum, sempre de manhã em jejum, e aleatoriamente ao longo do dia. Eu dei uma mudada nisso aí, tá? Vocês vão ver depois como é que foi a minha conduta em relação a isso.
Exercício, ele continua praticando a caminhada dele pela manhã de 40 minutos, como ele vinha fazendo já desde o momento do diagnóstico, cerca de um mês antes dele vir para mim. Então, ele continua e se sente muito bem fazendo a caminhada dele e está tudo certo. Dados antropométricos que ele chegou na consulta, que foi lá no final de março, tá? Ele veio com peso atual de 116, lembrando que ele, no momento em que ele recebeu o diagnóstico, ele tinha cerca de 125, então ele teve essa perda aí em um intervalo de tempo razoavelmente curto, com aquelas medidas de... Vocês veem como é que o organismo responde, né? Com um estímulo ainda que pequeno. Ele fez uma mudança de hábito alimentar que era péssima, riquíssima em caloria e calorias de qualidade ruim, passou para um padrão alimentar que ele entendeu mais saudável, porém não era, mas restringiu o consumo calórico e começou a fazer atividade física, que era completamente sedentário antes. Então, olha como o organismo rapidamente já responde, né, a essa mudança, a esse estímulo diferente. Circunferência abdominal dele em 126 nesse momento e um IMC de quase 36, né? Aqui a gente tem o hemograma dele, vou deixar vocês lerem e vocês, vou dar aí uns minutinhos para vocês darem uma olhada no hemograma e vocês vão me dizer o que vocês veem de, o que vocês veem nesse hemograma, né, que chama atenção, ou se vocês não veem nada que é digno de nota. Fernanda? Oi? Posso falar? Vamos dar só mais um pouquinho para o pessoal terminar de ler, que tá. Cada um tem uma velocidade aí de leitura e depois você pode já falar. Luciano? Luciano? Começa a aumentar o som. E aí, gente? Alguém? O que vocês veem? Vocês veem alguma coisa que chama atenção? Isso é o exame do laboratório que ele me trouxe, tá, gente? Só ferritina, Fê, tá alta. Ferritina tá alta pacas, né? Muito. Bem alta, né? E o que vocês acham que pode estar relacionado com essa ferritina alta? O que a gente pensa imediatamente quando a gente vê uma ferritina dessa num paciente desse? A gente pensa em hemocromatose? Ou a gente pensa em alteração metabólica? Síndrome alteração metabólica. Alteração metabólica. Né? Então, esse paciente é um paciente clássico que apresenta uma ferritina super tocada, o que a gente vê com muita frequência na prática clínica, em duas condições. Diabetes tipo 2 com resistência à insulina importante, pacientes que apresentam doença hepática gordurosa não alcoólica, seja ela só a esteatose hepática ou já a esteatohepatite, e isto é resultado de quadro inflamatório. Por que que isso representa quadro inflamatório? Não tem absolutamente nada a ver com alteração de metabolismo de ferro ou hemocromatose, nem nada disso. Porque a ferritina é uma proteína de fase aguda positiva. Então, quando eu tenho quadro inflamatório, eu aumento essa ferritina. E isso é um clássico que a gente vê em consultório, tá? Nem sempre ela vai estar aumentada gritantemente assim como está desse paciente. Às vezes ela vai estar lá uma ferritina de 400 e pouco, né? Um pouquinho mais discretinha, mas já chama a nossa atenção que tem inflamação ali importante nesse paciente. Nele, então, essa inflamação está gritando, né? Muito bem, vamos passar para o próximo dado aqui. Aqui a gente tem aqui em cima, que para mim não está... Deixa eu tirar o negócio aqui que está em cima. Aqui em cima, vocês estão conseguindo ver? Vocês estão conseguindo ver a homocisteína? Como é que está a homocisteína dele, pessoal? Elevada. É? Muito bem. Voltando aqui, o que que pode estar relacionado? O que que vocês pensam de toda a história que a gente falou lá dele, lá atrás? Né? E quando a gente está lá atendendo, a gente tem que estar fazendo esses links na cabeça o tempo inteiro. O que que vocês pensam que pode estar contribuindo para esta ferritina, para essa homocisteína aumentada? O consumo da metformina, né? Depleta B12. O consumo da metformina a longo prazo depleta B12, mas esse paciente começou a usar a metformina há muito pouco tempo. Será que isso seria a principal causa? Será que esse seria o nosso primeiro pensamento? A metformina, de fato, ela pode gerar essa depressão
de B12 em uma quantidade que não é baixa de pacientes, cerca de 30, 30 e poucos por cento cursam com deficiência de B12 com uso de metformina, mas depois de um tempo mais longo. Esse paciente está usando metformina há coisa de menos de um mês. Ainda não é o suficiente, sendo que ele estava com uma dose mais baixa antes. Então, não pensaria nisso como uma primeira possibilidade. Não pode descartar completamente, mas eu não pensaria nisso como não seria o meu primeiro pensamento para estar causando isso. O que, que é uma outra coisa que ele faz há muito tempo? A própria obesidade com alteração glicêmica já alterada há algum tempo. Vamos tentar um link mais objetivo aqui. Alguém consegue enxergar um link mais objetivo com o que ele faz? Ele relata que faz há muito tempo e que pode ter direta relação com essa hiperhomocisteinemia? Dou-lhe uma, duas. Deixa eu ver se alguém falou aqui no chat. Vocês estão falando no chat, paciente inflamado. É. A inflamação eleva, a homocisteína também. Alto consumo de carne vermelha, de proteínas? Não. Gente, temos relação entre café e homocisteína? Super temos. Eu não conheço. Então, olha, que bom, porque adoro contar uma novidade para vocês. Novidade. Sério, caramba. Novidade, acabei de aprender. Olha isso, anota isso já. Um alto consumo de café. Eu vou dosar minha homocisteína. É, cuidado, tá, gente? Um alto consumo de café, uma homocisteína. E aí, no caso desse paciente, ele faz esse consumo mais de um litro de café dia. Ah, não é eventual, é todo santo dia, há muito tempo. Então, este consumo alto de café tem direta relação, e a gente já tem diversos trabalhos mostrando essa relação positiva entre o café e, principalmente, o café cafeinado, tá? Mas não só. O problema não é só a cafeína, tá? A gente tem a cafeína como sendo um agente aí que gera essa homocisteinemia por interferir no metabolismo da B6, e que a B6 participa, ela inibe lá a atividade da B6, e a B6 participa desse processo de metilação e recuperação aí da o ciclo, né, realmente da homocisteína, e como consequência a gente tem essa cafeína gerando essa hiperhomocisteinemia. Mas outros estudos, antigamente se acreditava que só a cafeína fazia isso, mas o problema não é só a cafeína, a gente também tem outras substâncias no café, que a gente vai falar mais adiante, que também podem gerar essa elevação de homocisteína. Claro que existe um sinergismo aí. Se a cafeína estiver presente, eu tenho aí o ácido clorogênico, que seria outra substância do café, que também tem esse impacto e gerar aumento de homocisteína, atuando em sinergismo. Se eu tiro, se esse paciente passa a consumir o café descafeinado, pode ser que haja uma menor intensidade dessa elevação de homocisteína. Mas a gente sabe que o ácido clorogênico está presente no café, mesmo o café descafeinado também é capaz de gerar aumento de homocisteína, ok? Então, pessoal, lembrem disso. Se for aquele paciente que chega para você com consumo de café inveterado, vai dar uma olhadinha na homocisteína dele, principalmente se ele for diabético. Por que que eu fico tensa quando eu recebo um paciente que é diabético tipo 2 e que apresenta hiperhomocisteinemia? Pessoal, qual é o maior problema e qual é o maior risco que esse paciente está correndo com essa hiperhomocisteinemia aí? E é alguma coisa que eu ajo sempre de forma imediata para baixar. Qual é o problema do paciente diabético tipo 2 que tem hiperhomocisteinemia aí? Para todo mundo é um problema. Cardiovascular, né? Exatamente. Perfeito. A gente está diante de um paciente com uma bomba relógio cardiovascular. Infarto. Só pelo fato dele ter diabetes. Não precisa de mais nada. Mas ele é um diabético hiperhomocisteinêmico. Ou seja, eu estou potencializando o risco cardiovascular desse paciente ainda mais. Então, é algo que a gente precisa buscar na tua anamnese, nos teus exames, se tiver presente lá, você fazer a intervenção que a gente pode fazer para diminuir essa homocisteína, tá? E, obviamente, nesse caso dele, retirar o café, ou não retirar, mas reduzir para uma quantidade minimamente aceitável, né? Porque ele realmente estava extrapolando. Glicemia, pessoal, desse paciente, 128 de glicemia de jejum que ele me trouxe nesse exame que ele fez em março. Então, estava uma glicemia aí ainda ruim, né? Mas ele já estava fazendo uso dos medicamentos aí nesse momento, então ela já estava melhor do que a glicemia de diagnóstico, foi acima de 300, então já mostrou aí que houve um controle glicêmico para ele, né, com os medicamentos. Magnésio,
2.3, então magnésio bom, não me chama atenção, eu sempre gosto, não fui eu quem fez o pedido desse exame, mas eu fico feliz quando eu recebo o paciente que o médico se preocupou, o endócrino se preocupou com o magnésio dele, porque o magnésio é absolutamente importante aí com relação à melhora da sensibilidade e do metabolismo da insulina, então a gente precisa do magnésio em níveis adequados para que a insulina funcione como ela tem que funcionar. Então, além da questão da vitamina D se manter em níveis estáveis, né? Então o magnésio sempre é muito bem-vindo quando ele já vem no exame, quando ele não vem eu sempre peço, tá? Muito bem. Aqui a gente tem a insulina desse paciente, alguém acha alguma coisa aí? O que vocês acharam dessa insulina aí? Altíssima. Horrorosa, né? Altíssima. Pior do que a insulina tá o quê, pessoal, aqui? Olha assim esse Roma IR aqui. É. Como, quando que a gente considera, quem já viu minha aula de diabetes já sabe que eu apresento dados da população brasileira para vocês, então quando que a gente considera um Roma IR de resistência à insulina, a partir de quanto? Quem lembra? 2.71. Então, a partir de 2.7, né? Ou 2.71, a gente já tem um quadro de resistência à insulina, né, pelo valor de Roma IR. Olha como é que está o Roma IR desse paciente, 8.44. Será que ele tem resistência à insulina? Muito. Muita coisa, né? O ácido úrico dele não me preocupa, tá? Olha a glicada desse paciente, pessoal, 8.6. Altíssima. Ah, Fernanda, mas ele não está com 128 de glicemia de jejum? Não tá tão péssimo, né? Tá, mas a glicada a gente tem que lembrar que ela está considerando a dinâmica da glicemia desse paciente, principalmente no último mês, que é o que mais, o mais representativo da glicada é, como é que ficou a glicemia no mês anterior à coleta, mas a gente consegue estender isso até 3 meses a 4 antes da coleta. Então, ela dá um panorama, a glicemia de jejum que ele mostrou aqui, ela está me tirando uma foto daquele momento. A glicada que ele me mostra como ficou a dinâmica em tempo muito maior antes do exame. Então, 8.6, pessoal, isso representa, em termos práticos, né, uma glicemia média que esse paciente ficou nesse período maior do que 200. Então, esse paciente ficou com quadro hiperglicêmico, que é compatível com essa glicada de 8.6, em torno de 200 e poucos de glicemia média, o que é muito ruim, tá? Então, isso daí, a expectativa, obviamente, é que isso, com o tratamento, né, com a intervenção nutricional, essa hemoglobina glicada vá responder. Mas isso já nos mostra que a glicemia dele não ficou muito bem nesse período. Olha que perfil lipídico lindíssimo que ele tem, né? Olha o triglicerídeo do paciente, pessoal. 793. É um passo aí de fazer uma pancreatite aguda, né? Mais um pouquinho, o pâncreas abre um quadro inflamatório agudo aí. Colesterol total é ruim, mas não perto do triglicerídeo tá até suave, né? A gente sabe que, de acordo com a última recomendação, né, com as diretrizes brasileiras, a recomendação é menor do que 190 para o colesterol total, independente se está em jejum ou não. O HDL, o colesterol dele, péssimo, né? Mas lembrando que isso foi... ele tinha começado a fazer atividade física recente, né? Então, a tendência é que, com atividade física, esse triglicerídeo abaixe e o HDL melhore. O LDL dele de 79, né, não é um LDL que nos preocupa, né, um LDL que está ok, mas o perfil lipídico, a dislipidemia dele já envolve aí o triglicerídeo aumentado, o colesterol e o HDL muito ruim, né? Temos que entender isso aí. TGO e TGP, o que vocês veem aí? É preocupante isso daí? A quantidade, tá? Professora, posso só fazer uma pergunta? Quantas você quiser. No slide anterior do LDL, assim, a informação que eu tenho, sou especialista, eu trabalho com a área mais de materno infantil, né? Uhum. Então, posso estar falando uma abobrinha relacionada a um adulto de 54 anos. Mas o que eu lembro é que quando o triglicerídeo dá mais do que 400 ou mais do que 500, esse cálculo do LDL pela fórmula, ele fica um pouco prejudicado. Se eu não tô... Mas a gente tem uma... Não, a gente tem uma fórmula não tô atual... Errado. Você vai ver isso na aula de cardiovascular, onde você vai falar de dislipidemia. A gente tem uma fórmula que atualmente ela pode ser utilizada com o HDL, com o triglicerídeo aumentado desse jeito. Antigamente, a fórmula que se usava, que era a fórmula padrão, né? Ela não podia ser o triglicerídeo, você tem razão. Se ele tivesse acima de 400 para cima, você já tinha
essa fórmula é mascarada, mas atualmente a fórmula que se recomenda utilizar e que todos os laboratórios estão utilizando, ela já é uma fórmula que pode ser utilizada com triglicerídeo nesse valor sem que haja prejuízo no resultado, tá? Do cálculo certo. Do LDL. Então, você vai ver isso na aula. Tá. Isso, exatamente. Você tá. Vai ver isso na aula própria. E apesar, então, assim, de estar dentro de um padrão, o não HDL, que está muito alto, não sei se também estou muito por fora, se não é 130, é o ponto de corte, não sei, porque eu não assisti ainda essa aula. Você vai ver, você vai ver isso. Também, esse não HDL não é considerado um fator de lipidemia, por exemplo? É, na verdade, assim, as proteínas, as lipoproteínas que a gente mais se preocupa em relação a risco cardiovascular seria o triglicerídeo, que a gente já tem vários estudos associando, o próprio colesterol total, o HDL colesterol quando está baixo, o LDL, o VLDL e a LPA. A LPA, ela é a lipoproteína A, né? Ela tem sido apontada aí como um preditor muito, digamos assim, mais importante até do que as outras lipoproteínas em relação a risco cardiovascular. A LPA, e eu costumo pedir isso para os meus pacientes diabéticos, principalmente quando eles apresentam esse cenário catastrófico aqui de lipidemia, ela é uma proteína que mostra para a gente esse risco cardiovascular de forma isolada até. Então, o que é a LPA, a lipoproteína A, quando a gente dosa ela? Né? Ela, na verdade, é um LDL, um tipo de LDL, que está acoplado a essa proteína A. E qual é o problema desse LDL específico, que é a LPA? Ele é um LDL que tem características mais aterogênicas do que o próprio LDL, que não é o LPA. Então, ele tem uma capacidade de formar placa de ateroma maior do que que a outra proteína, do que o LDL, que não é o LPA, e ele consegue ser oxidado com muito mais facilidade. E a gente sabe qual é o problema do LDL oxidado, né, em termos de risco aterogênico maior. Então, essas seriam as lipoproteínas que a gente tem mais relação, estudos científicos mostrando o risco cardiovascular em relação a elas, tá? Então, são essas que a gente tem que prestar mais atenção. O médico não pediu LPA, eu acabei pedindo para ele depois na minha solicitação de exame, mas é uma proteína que eu gosto de, uma lipoproteína que eu gosto de monitorar, porque os estudos têm sido bastante consistentes em mostrar o risco relacionado a ela como preditora de risco cardiovascular com mais eficiência até do que as outras, tá? Certo, certo. Tá, obrigada. Nada. Gente, por que eu quis apresentar para vocês aqui a TGO e a TGP desse paciente que aparentemente estão absolutamente normais? Alguém está vendo algum problema na TGO e TGP? Nenhum, tá? Tá tudo SUS. Quando a gente olha uma TGO e TGP dessa, é o que a gente vê frequentemente em consultório de paciente que tem todo um perfil de síndrome metabólica, que é o caso desse paciente, ele é diabético tipo 2 e ele apresenta, portanto, resistência à insulina, ele é obeso, ele tem uma circunferência abdominal aumentada, ou seja, se eu tivesse um olho de raio-x, eu diria com 100% de certeza, foi o que eu fiz com ele, depois ele me apresentou o resultado do ultrassom, e antes de ter o resultado do ultrassom, eu falei para ele, você tem gordura acumulada no seu fígado, e a gente precisa resolver isso, tá? E aí, quando você fala isso para o paciente, a primeira coisa que ele pensa, mas a minha TGO e TGP que mostram função hepática não está normal, então isso não significa que o meu fígado está normal? Não, pessoal. Por que eu trouxe isso aqui para vocês? Porque a gente está diante de um paciente que é um cenário super comum na prática clínica, um paciente que tem uma TGO e TGP super ok, e ele veio depois com ultrassom para mim, falando, bem que você falou que realmente tinha gordura. E tem. E ele já tem, olha lá, uma esteatose pelo ultrassom grau 2. Tá, de Yamaguchi. Então, esse fígado dele já tem gordura acumulada e isso não necessariamente vai se refletir em aumento de TGO e TGP. O paciente pode ter TGO, prova de função hepática absolutamente normal, estando cheio de gordura no fígado. Então, não esperem alterar TGO e TGP para pensar que esse paciente tem gordura no fígado. O raciocínio é o seguinte, pessoal, o paciente tem resistência à insulina, entendam que ele tem gordura no fígado e trate. Tá? É isso, a gente faz uma intervenção empírica, uma intervenção sem comprovação de exame, porque não há, em muitos casos, comprovação de exame, nem de imagem, às vezes a gente não tem, porque quando a gente tem pelo ultrassom, para o ultrassom positivar a gordura no fígado, eu preciso que já haja um comprometimento de 30% para mais de hepatócito com gordura, quando a gente sabe que a esteatose já existe quando eu tenho um comprometimento de 5% dos hepatócitos, então eu preciso que tenha 30% para o ultrassom me mostrar. Existem outros exames que têm uma acurácia maior, que não são exames que se pede normalmente na prática clínica, o médico acaba não pedindo para avaliar a esteatose. Então,
pensem que mesmo com ultrassom negativo, mesmo com TGO e TGP normal, esse paciente pode apresentar gordura no fígado. Vejam a clínica dele, certo? A clínica é sempre soberana. Se esse paciente tem sinais clínicos compatíveis com resistência à insulina, que é a etiologia principal do acúmulo de gordura no fígado, esse paciente provavelmente tem, e a gente tem que fazer uma intervenção pensando nisso, tá? Não quis mostrar esse caso aqui porque é um clássico. E às vezes, gente, você vai ter o que tem aqui. O paciente só apresenta um aumento da ferritina. O dele foi um aumento enorme, mas às vezes o aumento não é tão grande assim. TGO e TGP absolutamente normais, e esse paciente, a única coisa que ele tem aumentado, que sinaliza gordura no fígado, é a ferritina dele. Então, fiquem de olho nisso e não esperem esse aumento TGO e TGP para se preocupar com o fígado. O fígado, nesse caso, né, esse acúmulo da gordura no fígado, ele não é um problema hepático. A gente não tem que direcionar o nosso pensamento para o fígado, vou resolver o fígado. Não. O fígado, na verdade, nesse caso, ele é só a ponta do iceberg, ele é só uma manifestação hepática de uma síndrome metabólica. Ou seja, é a manifestação que o fígado apresenta de um problema metabólico maior. Então, o meu foco é melhorar o metabolismo. E aí o fígado vai responder como consequência. Mas não é, o paciente não apresenta um problema hepático isolado, tá? Ele apresenta um acúmulo de gordura por conta de uma alteração metabólica, que é quem está gerando isso, tá certo? Então, não fiquem tão preocupados com transaminases, porque nem sempre elas vão dar para a gente a realidade dos fatos, ok? O que eu adotei como conduta para esse paciente, pessoal? O que vocês, antes de eu falar o que eu fiz, eu queria que vocês me dissessem o que vocês pensam para esse paciente, né, diante desse... Eu sei que às vezes é difícil a gente elaborar uma conduta ali de bate-pronto, mas o que diante do que a gente viu, o que vocês pensariam? Não precisa ficar falando, obviamente, quantidades de macro e micronutrientes, mas de uma forma qualitativa, vai. O que vocês pensariam numa visão macro, né, qualitativamente, o que seria importante, pontos de atenção para tratar esse caso? Fernando, aqui, fale. Me desculpa, posso fazer uma pergunta? Claro. Cerca do que você falava anteriormente, no caso, no quadro de uma esteatose, uma esteatohepatite, qual seria a nível de laboratório, né, de dado laboratorial, que nós teríamos que pudesse mais ou menos visualizar esse quadro? Qual seria a clínica? Ah, olha só. Uma clínica especial? Clinicamente falando, esse paciente é... Quando ele sai de uma coisa é o paciente ter doença hepática gordurosa não alcoólica. Isso é uma situação que a evolução em geral é benigna, o prognóstico desse paciente não gera maiores preocupações, tá? Em termos de evoluir para uma doença crônica hepática, tá? Então, quando eu tenho apenas a gordura no fígado, dificilmente esse paciente... Existe casos que evolui? Existe. Cerca de até 4% eu posso ter do paciente com doença hepática gordurosa sem inflamação que evolui para a doença crônica do fígado. Mas não é a maioria, obviamente. Quando a gente sai desse cenário só de esteatose hepática, ou seja, apenas a presença de gordura no fígado, a gente migra para um caso de esteatohepatite, que você perguntou, o cenário já muda completamente. Aí eu já tenho um risco muito maior desse paciente evoluir para doença hepática crônica, e que é a que mais nos preocupa, que é a cirrose. Então, sim, a doença, a esteatohepatite não alcoólica, pode sim ser uma causa de cirrose. Todos os pacientes vão evoluir para cirrose? Não. Mas é óbvio que quando esse paciente migra para esteatohepatite, eu preciso... Isso já é um ponto de preocupação. Como saber clinicamente só se o paciente migrou do quadro de esteatose hepática para esteatohepatite? Infelizmente, a gente não tem um quadro clínico, tá? Que seja significativo. Na maioria das vezes, esses pacientes não apresentam nada que sugira essa inflamação nesse fígado, tá? Então, eles não apresentam dor. Já peguei alguns casos de paciente referindo enjoo, dependendo de algumas coisas que comem, leve desconforto aqui na região, em abdômen superior direito, mas na maioria dos casos, esses pacientes não apresentam clinicamente sinal e sintoma nenhum, tá? Então, clinicamente, é muito difícil a gente fazer saber que houve essa mudança de chave. Laboratorialmente, o que costuma acontecer, mas que também não é uma regra, mas o que costuma aparecer nesse exame laboratorial quando o paciente já evoluiu para um quadro de esteatohepatite? Nesse caso, a gente já normalmente pode ter uma elevação que não costuma ser muito significativa, mas ela já se eleva, de TGO e TGP.
principalmente elevação de TGP. Em geral, a TGP ela aumenta mais do que a TGO. Então, quando você vira um paciente que chega para você com um quadro clássico desse de síndrome metabólica, síndrome X, como vocês queiram chamar, diabético ou não, a gente também está falando dessa possibilidade em pacientes que já apresentam resistência à insulina, mas que são pré-diabéticos, não precisa ser diabético necessariamente para ter a gordura no fígado, basta ter resistência à insulina. Se a gente vira esse cenário e você pega no exame, esse paciente já apresenta elevação de TGO e TGP, a urgência de você fazer essa intervenção ela é ainda maior, porque pode ser que esse paciente já apresente a inflamação. Como que se comprova a inflamação efetivamente? Exame de imagem dá para ver? Depende de quem está fazendo, mas a forma cabal de se comprovar é fazer biópsia hepática. Inclusive, é a maneira que é recomendada de se diagnosticar, inclusive, a doença hepática gordurosa não alcoólica. Eu pergunto para vocês, quantos pacientes de vocês, vocês viram o médico submetendo a uma biópsia hepática para avaliar se tem gordura no fígado? Fala para mim. Isso, né, Fernanda? Total de zero, né, gente? Ninguém vai fazer o paciente fazer uma intervenção que é extremamente invasiva, dolorosa, para avaliar se tem gordura no fígado. Né? Então, o que acontece na prática e na vida real, pelo menos aqui no Brasil, é que a gente tem isso sendo diagnosticado clinicamente, laboratorialmente, por exame de imagem. E todos eles têm as suas limitações. Tá? Então, é importante a gente entender isso. O que, que eu faço na minha prática clínica, gente? O paciente chegou com quadro clínico compatível com ter gordura no fígado, eu não quero saber se ele está inflamado, se ele tá... eu já vou fazer a intervenção. Porque o fato dele estar com gordura no fígado, eu não sei. Esse paciente pode ficar a vida toda só com a gordura lá, sem inflamar, e ele vai ficar lá naquele quadro benigno dele. Mas eu não sei se ele é um paciente que pode evoluir para inflamação por conta desse acúmulo de gordura. Então, isso não vem escrito na testa do paciente. Então, a gente precisa fazer a intervenção, porque a gente sabe que se evoluir para inflamação, isso pode ter uma chance muito maior de evoluir para cirrose, que é o que a gente não quer. E cirrose, a gente sabe que uma vez cirrótico, a única chance de tratamento disso é o transplante, né? Cirrose não tem cura. Então, a gente precisa evitar que isso realmente aconteça, tá? Então, não sei se eu te ajudei, mas clinicamente, Eliana, a gente não consegue, não. Infelizmente. Porque medicação não existe, né? Na esteatohepatite. Não. Não existe. A única medicação, a única intervenção que se faz, a gente não tem um medicamento que seja específico para escoar essa gordura do fígado. Mas o que, que se faz na prática? O médico usa medicamentos que sejam sensibilizadores da insulina, porque a resistência à insulina é a principal causa do problema. Então, no momento que a gente melhora a sensibilidade, a gente acaba melhorando a retirada, né, escoamento dessa gordura do fígado. Mas não é um medicamento específico. Vocês vão ter aula comigo de fígado dessa parte, vocês vão ver, quem não viu ainda. Tem algumas possibilidades, tá, que são utilizadas. A vitamina E é uma possibilidade, é a única vitamina que a gente tem com proposta terapêutica nesse caso, que já foi, inclusive, reconhecida e já está lá, já consta no guia americano de doenças do fígado, né, o uso da vitamina E em doses terapêuticas. Então, assim, temos algumas coisas para fazer, porém, nada é específico para tirar essa gordura do fígado. Né? Apenas a gente trata a causa, né? Mas não tem ainda um medicamento que seja para isso em si. Tá? Obrigada, Fernanda. Ajudou muito. Liana. Gente, fala aí. Vocês pensaram? O que vocês fariam em termos macro aí para esse paciente? Me conta. Deixa eu ver aqui o chat. Vocês estão colocando coisa no chat aqui, tá? A redução de carboidrato, aumentar o consumo de fibra, associação de suplemento, ômega 3, pirina, fazendo o Q10, B3, creme crack todo dia por fonte de carboidrato complexo, ótimo, fibra nas refeições, gordura mono, perfeito, reduzir café, perfeito, ômega 3, bacana, gente, vamos lá? Deixa eu mostrar então para vocês o que eu fiz, fale-me. Então, novamente, só uma pergunta também, porque, volto a falar, né, eu trabalho mais com público materno-infantil, eu estou acostumada mais com DM1, né, eu tenho muito escolar com DM1. Aí a pergunta que eu sempre quis fazer, assim, para quem tem experiência com adulto é, a gente pede glicemia pós-prandial para DM2 ou não é praxe, igual é no DM1? Olha só, a gente pode pedir num primeiro momento, assim, quando eu tô, dependendo do paciente que eu recebo, quando eu quero entender melhor como é que tá o comportamento glicêmico dele, às vezes eu peço.
Mas não é necessário, a gente, se o paciente ele já começa a mostrar um bom controle glicêmico, a tendência é a gente reduzir a quantidade de vezes ao dia que ele vai fazer a dosagem de glicemia, tá? Então, não tem necessidade de um paciente DM2, por exemplo, que não faça uso de insulina, que está com hipoglicemiante, a gente já chegou na dose que está mantendo ele controlado, da gente ficar mandando ele fazer avaliação, automonitoração da glicemia 3-4 vezes ao dia. Não tem essa necessidade, tá? Mas, às vezes, num primeiro momento, quando eu ainda, que foi o que eu fiz com esse paciente, eu quero conhecer como é que é a dinâmica da glicemia, porque às vezes a gente consegue, nessa avaliação um pouco mais intensiva no início, pescar algum horário que a glicemia está escapando, e aí a gente vai ver, às vezes a gente consegue corrigir a alimentação e a coisa funciona. Então, nesse momento ainda de conhecimento do paciente, eu acho que pode ser válido, mas não como uma estratégia para que você mantenha a longo prazo. A tendência no paciente DM2 é que a gente diminua essa necessidade de ficar monitorando a glicemia o tempo inteiro, coisa que a gente não consegue fazer no paciente DM1. Principalmente aqueles pacientes que fazem uso de insulina. Depende muito do esquema de insulina, né? Mas os pacientes que fazem uso de insulina rápida ou ultra-rápida a cada refeição, não tem como não saber como é que está a glicemia dele pré-prandial, né? Até para saber se vai ser necessário fazer a correção da insulina para hiperglicemia pré-prandial ou não. Então, isso aí já entra num outro cenário. Mas no paciente DM2, a gente não tem essa necessidade de fazer essa monitoração intensiva durante muito tempo, se ele estiver bem controlado, tá? Então, tira isso. Agora, se você tiver, por exemplo, gente, um paciente DM2, o que que descompensa um paciente DM2 que vinha bem controlado? Claro, alimentação, falta de modificação de atividade física, mas caso isso não seja a questão, estresse, infecção, tá? Então, se o paciente estiver passando por um momento de estresse, ou se esse paciente estiver passando por uma infecção extrato urinário, vai, ou alguma outra, um quadro de pneumonia, uma infecção qualquer, vale a pena, às vezes, a gente dar uma intensificadinha nesse momento na glicemia dele para a gente conseguir corrigir. Às vezes, tem que fazer algum ajuste carboidrato, você tem que aumentar a quantidade de fibra da refeição para tentar dar uma segurada, mas são momentos pontuais, não é aquela conduta que a gente vai ficar igual no DM1, que a gente faz muito mais dosagens ao longo do dia, tá? Certo, obrigada. Nada? Ajuda muito, muito obrigada. Vamos lá, gente, então o que eu fiz com esse paciente, tá? O que foi a minha conduta macro, tá? Bom, calculei o VET para ele, né, em 24 calorias por quilo de peso ajustado, né? Por que que eu utilizei o quilo de peso ajustado para esse paciente? Porque esse paciente tem um IMC de 38, né? Quase 39. Então, a gente não, se a gente usa, se eu uso o peso atual dele para calcular esse VET, eu vou estar dando uma quantidade de caloria muito maior do que a que de fato ele vai precisar para suas funções metabólicas e para a energia que ele gasta. Então, eu utilizei o peso ajustado, coloquei aqui a formulazinha, que é bem simples, para quem não lembra, tá? De como a gente chega nesse peso ajustado. Então, de 116, o peso ajustado, ele é sempre no meio do caminho, ele não é o peso. Se eu uso aqui o peso teórico para esse paciente, o que eu vou fazer? Eu vou dar uma quantidade de caloria em relação ao peso atual que ele tem muito baixa. Tá? Então, eu também posso estar gerando aí um plano alimentar para ele que chega a ser cetogênico, com uma quantidade de carboidrato muito baixa, menor que 130 gramas dia, que não é o recomendado. Então, a estratégia para a gente utilizar um peso meio termo, que seria aquele que mais compatível com a massa metabolicamente ativa do paciente, seria o peso ajustado. E eu cheguei a esse peso aqui de 82 quilos para ele, que é o peso, digamos, que corresponde melhor à massa metabolicamente ativa. Então, foram 2.000 calorias, né? Considerando aí o peso ajustado, 24 calorias por esse quilo de peso. Considerando tudo aqui pelo peso ajustado dele, né? Uma quantidade de carboidrato de 2,44, que representa 40% do VET dele. Lembrando, pessoal, que, Fernanda, mas isso não é low carb? Low carb é um campo vasto aí de discussão, né? Quem assistiu minha aula de diabetes sabe qual foi o meu posicionamento, mas o fato é que quando a gente modifica, gente, quando a gente melhora a qualidade do carboidrato que esse paciente está ingerindo através de carboidratos complexos, através de legumes, né? De fontes fontes melhores de carboidrato, automaticamente a oferta de carboidrato diminui. Então, não é raro eu ter os pacientes que ficam em torno de 40%, 42%, 45% do VET de carboidrato e ser uma quantidade ok para esse paciente em termos de gramatura. Tá? Então, sempre se preocupem com a quantidade em grama também que você está ofertando para ver se está dentro
aí do mínimo necessário. Proteína pelo peso ajustado 1.2, tá? É uma dieta que tende a ser hiperproteica, mas considerando o peso ajustado, se a gente for considerar pelo peso atual, é menos do que isso, né? Então aí pelo peso ajustado eu estou indo em 20% de proteína para ele, que é dentro da recomendação de proteína para esse paciente. Por que que eu quis trabalhar com essa proteína dele? Porque eu queria saciedade para esse paciente, tá? É um paciente que era beliscador, é um paciente que estava acostumado a comer grandes quantidades, é um paciente que eu preciso que ele trabalhar com essa saciedade para ele, e a proteína ajuda muito nesse sentido, né? Quantidade de gordura 1.8 em termos de grama por quilo peso e em termos de percentual do VET 40%, tá? Então é uma quantidade de gordura que está ok, tá? Um plano alimentar aí ajustadinho. Então, eu fiz um plano alimentar mediterrâneo para ele, procurei trazer o máximo que eu consegui do padrão alimentar do Mediterrâneo, e esse paciente me ajudou muito, porque foi um paciente que veio com muito engajamento, ele queria realmente mudar, porque ele tomou um susto muito grande quando ele se viu diabético. Então, quando eles tomam esse susto, também é o momento da gente aproveitar, tá, gente? Porque esse susto, ele, eu vou dizer para vocês, ele não dura para sempre, então depois os pacientes vão se acostumando com a ideia e acaba que as transgressões começam a vir, né, alimentares. Então a gente tem que aproveitar esse momento em que ele está muito receptivo à mudança para a gente conseguir fazer aquilo que precisa de forma mais emergencial. Então, conseguir trazer essa melhora importante no padrão alimentar dele. Pedi para que ele substituísse o óleo de soja, que era o que a esposa dele utilizava para cozinhar tudo da casa, por azeite, tá? Então, foi uma mudança aí importante para a gente trazer mais gordura monoinsaturada para ele. Ele falou para mim que comia, que gostava muito de comer japonês, perguntou se poderia continuar comendo japonês, então eu disse que ele poderia, orientei que substituísse o molho shoyu por conta do excesso de sódio que a gente tem, enfim, né, aquele molho shoyu não é, né, nada muito bom no caso dele. E aí eu dei orientação lá do Cocoaminos, não sei se vocês conhecem, acredito que é o tal do shoyu de coco, tá? Liberei o japonês para ele com limite de quantidade, 2 vezes no mês, porque era uma coisa importante para ele. Como ele já vinha mostrando o melhor controle glicêmico, estava super engajado no plano, estava fazendo atividade física direitinho, eu achei por bem dar esse presente para ele, tá? E disse para ele que a gente avaliaria esse comportamento depois. Entrei com uma fórmula magistral para potencializar a sensibilidade à insulina, vou mostrar para vocês o que eu usei no próximo slide, tá? Entrei com probiótico ômega 3, por que que eu entrei com um probiótico? Para melhorar a microbiota dele, a gente sabe a importância da microbiota no controle glicêmico, eu tenho 500 mil trabalhos mostrando isso, também a importância da microbiota de tratamento da disbiose em si, próprio, também para a questão da gordura no fígado, né, para diminuir o risco disso evoluir para esteatohepatite. Então, o probiótico entrou nesse sentido. Um paciente que tem uma diarreia há muito tempo, então provavelmente ele já tem uma microbiota toda alterada. Então, a gente entrou com esse probiótico como um início aí de tratamento da disbiose. Ômega 3, eu entrei para ele também com ômega 3, tá? E por que que eu fiz esse ômega 3, pessoal? Quem imagina aí por que que eu entrei com esse ômega 3? Entrei com 2 gramas dia, tá? Inflamatório, né? Além do padrão anti-inflamatório, tem mais alguma coisa lá, aquele que a gente viu lá atrás, que precisa esse ômega 3 na prescrição dele, nesse primeiro momento? A gente deve, de acordo com a ADA, suplementar ômega 3 para todo mundo? Não. Para todo diabético? Não. Existe uma condição específica que é recomendada, que o ômega 3, a suplementação de ômega 3, ajuda bastante. Que é justamente uma condição que esse paciente apresenta, que é o quê? Dislipidemia? Qualquer dislipidemia? O HDL dele está baixo, né? Mas também o triglicerídeo não está elevado? Exatamente. Gente, o ômega 3, a suplementação de ômega 3, ela é muito positiva para casos de hipertrigliceridemia, tá? Então, quando a gente tem o triglicerídeo elevado, você entrar com ômega 3 nessa dose de 2 a 3 gramas por dia, preferencialmente com uma concentração maior de EPA, que é o ácido eicosapentaenoico, VH, nesse momento não vai ser o protagonista, o protagonismo vai ser do EPA, tá? Então, a gente procura, eu sempre oriento os meus pacientes, na minha aula de diabetes, vocês vão ver isso, eu falo do uso, eu dou dica de tudo que eu uso, tá? Então, quais são os ômega 3 que eu costumo utilizar e por quê? Quais são os probióticos que eu costumo utilizar e por quê? Quem não viu vai ver que eu falo tudo lá.
Então, eu dei, dou para vocês as opções que a gente tem no mercado de ômega 3, que são de boa qualidade e que são ricos, que são mais concentrados em EPA e que, são de bom custo-benefício para o paciente, né? Porque o ômega 3 é um mundo, tá? E não é tudo igual, né? O ômega 3 custa R$30, obviamente não é igual ao ômega 3 que custa R$100 e poucos, né? Existem diferenças aí que são importantes. Então, o paciente, ele não costuma saber escolher isso bem sozinho. A gente pode falar, ômega 3, vai lá e escolhe o que você quiser. Não pode ser assim, porque ele vai provavelmente escolher a opção que é mais barata, porque ele não tem conhecimento, e aquelas opções mais baratas, em geral, não são aquilo que a gente quer oferecer para ele, tá? Porque não são nem um pouco concentradas em ácido eicosapentaenoico. Por que, que eu dei ômega 3 para ele? É por conta do triglicerídeo, para melhorar o processo anti-inflamatório também, mas principalmente com foco no triglicerídeo. Ele já estava fazendo uso de fibrato pelo médico, ele já veio com lipless, e eu fiz o ômega 3 para potencializar o efeito dessa diminuição do triglicerídeo, porque me preocupou, porque um triglicerídeo de quase 800 é um triglicerídeo bastante alto, então eu quis realmente ajudar o fibrato a agir de forma mais rápida. E aí eu vou fazer uma outra pergunta para vocês. Por que que eu pude, olhando o perfil lipídico dele, por que que eu pude entrar com essa suplementação de ômega 3 em 2 gramas por dia? Que é uma suplementação aí de uma quantidade razoável. O que que me permitiu no perfil lipídico dele fazer isso? O que que a gente... Vou melhorar a pergunta. O que que a gente tem que olhar no perfil lipídico antes de prescrever suplementação de ômega 3, que pode ser um fator limitante da nossa prescrição? Quem lembra? Eu olho assim, ó, o paciente tem hipertrigliceridemia. Opa, penso no ômega 3. Aí eu vou olhar o que para saber se eu posso dar ou não. Qual é a outra lipoproteína que eu olho? Vou falar. Posso? LDL colesterol, pessoal, eu não posso fazer suplementação de ômega 3 em pacientes que apresentam aumento de LDL colesterol. Por quê? Principalmente o ômega 3, principalmente não. Somente o ômega 3 que é de óleo de peixe, que é normalmente aquele que a gente prescreve, porque o troço já é caro sendo de óleo de peixe. A outra alternativa que a gente tem do ômega 3, que a gente tem disponível no mercado, é o ômega 3 pelo óleo de krill, tá? É, o ômega 3, a partir do óleo de krill, ele não aumenta o LDL colesterol, mas ele é muito mais caro, ele tem essa desvantagem, tá? O ômega 3 que a gente costuma prescrever a partir do óleo de peixe, pessoal, ele eleva, principalmente nessa dose que eu dei de 2 gramas, ele eleva os níveis de LDL colesterol como efeito colateral. O meu paciente tinha um LDL colesterol de 79. Então, não, ainda que o ômega 3 elevasse um pouquinho, não iria trazer um prejuízo para ele. E o benefício que eu vou ter nesse caso em reduzir o triglicerídeo, melhorar o padrão anti-inflamatório, é superior a um risco que eu teria levando o LDL de 79, um pouquinho acima, mas mesmo assim, ainda abaixo dos níveis perigosos. Então, eu só posso pensar em fazer uma suplementação de ômega 3 para o meu paciente, caso esse paciente não tenha níveis aumentados de LDL e colesterol. Não esqueçam disso, tá? Agora, se você for fazer o ômega 3 às custas de óleo de krill, que em geral os pacientes quicam, porque é caro, tá? Aí você está liberado para fazer mesmo que o LDL esteja aumentado, porque o óleo de krill, ele vai, o ômega 3 vai abaixar o triglicerídeo, não vai elevar o LDL, tá? Tudo bem? Reduziu o café dele para 2 xícaras por dia, ele não conseguia ficar sem café, a minha vontade era deixar ele um tempo sem café para conseguir baixar essa homocisteína mais rápido, mas ele não conseguia ficar sem café, e, gente, eu procuro respeitar isso nos pacientes, porque eu acho que às vezes tem que ir com calma, né? Nem sempre ser pé no peito na conduta vai trazer resultado positivo, nesse primeiro, principalmente no primeiro momento. Então, eu já reduzi para o máximo, a pessoa tomava 1 litro e pouco, né? Para reduzir para 2 xícaras já é uma redução importante, tá? E aí eu chamo a atenção aqui de vocês daquilo que eu já falei lá atrás, né? Às vezes eu escuto, não, mas aí troca pelo descafeinado, que tudo bem, não tudo bem, tá? Então, mesmo trocar para o descafeinado, mantendo essa quantidade de mais de 1 litro, pode não resolver. Por quê? Porque o ácido clorogênico que esse paciente vai ingerir, que está presente no café, nessa quantidade de café de 1 litro por dia, é uma quantidade de ácido clorogênico que já consegue aumentar a homocisteína. Então, a gente precisa realmente reduzir a quantidade de café, de preferência, se ele conseguir
café descafeinado, de reduzir para 2 xícaras descafeinado é o melhor dos mundos, mas já reduzindo para 2 xícaras já é o suficiente para dar uma boa baixada nessa quantidade de cafeína e ácido clorogênico que ele está tomando, que certamente está influenciando na homocisteína, tá? Solicito medição de glicemia em jejum e 2 horas após o almoço e antes de dormir, pelo menos na primeira semana de intervenção, para eu ver como que esse paciente vai se comportar, tá? E ele me mandou direitinho, o paciente super, super bonitinho, super engajado realmente, a glicemia dele ficou ok, depois eu modifiquei e suspendi essas medições, deixei só 2 vezes ao dia. Peço exame para ele para 2 meses depois do início do plano alimentar e início das fórmulas, tá? Então, assim, não adianta a gente ficar, eu comecei hoje o tratamento, aí eu vou pedir exame para o paciente daqui a 15 dias. Pessoal, em 15 dias o metabolismo pouco vai mudar, tá? Então, assim, a gente sabe pelos estudos e pelo que a gente vê na prática que para que você tenha uma mudança significativa, né, em termos de modificação de dados laboratoriais, nesse paciente que tem uma alteração importante, a gente precisa aí de um período de pelo menos uns 2 meses. O ideal é 3 meses, que aí você vai ver, né, 3 meses de intervenção, você consegue ver uma mudança bem importante. Mas com 2 meses, cerca ali de 7, 8 semanas, você já consegue ver alguma modificação. Então, eu não gosto de ficar pedindo exame laboratorial logo depois que eu comecei a intervenção, porque o resultado que vai vir provavelmente não vai ter uma diferença muito significativa em relação ao exame inicial que o paciente trouxe, isso pode servir como um desmotivador para o paciente continuar no tratamento. Porque ele fala, pô, eu estou me esforçando, fiquei 15 dias aqui, 20 dias me esforçando para caramba, fazendo tudo que você pediu e não mudou nada no meu exame, não mudou nada porque não é o tempo de mudar. Então, é importante a gente ter esse entendimento, tá? O metabolismo, ele precisa de um prazo para ele responder aquilo que a gente está fazendo. Então, vamos respeitar esse prazo para a gente não correr o risco aí de desmotivar o paciente sem necessidade. O que eu usei de fórmula para melhorar a questão da insulina desse paciente? Então, eu passei para ele sílibo, tá? Cúrcuma longa com piperina, né? Vocês já sabem que precisa... quem está no início do curso aí, gente, calma tudo aí, não desespera, vocês vão ver isso aí todo ao longo do curso todo, tá? Então, a piperina ela, eu coloquei para melhorar a biodisponibilidade da cúrcuma. E o morosil, que é a laranja-moro, né? Citrus sinensis, né? Esses dois aqui, né, o sílibo e o morosil agindo sinergicamente, basicamente em coisas que eu quis, que são meu foco de atenção, os dois conseguem melhorar a sensibilidade à insulina, os dois conseguem melhorar o perfil lipídico desse paciente, então melhorar, diminuir o triglicerídeo, aumentar o HDL e colesterol, e a cúrcuma com um padrão aí para melhorar o quadro, a anti-inflamação desse paciente. Então, essa foi a fórmula que eu optei por utilizar. Poderia ter usado outros, poderia, mas foi a fórmula que eu optei por começar. Cuidado com essa fórmula. Antes de passar uma fórmula dessa, a gente precisa saber a condição financeira do paciente. Isso não é uma fórmula barata, eu vou dizer para vocês por quê. O sílibo não é caro, mas a gente tem a cúrcuma longa aqui, que é cara. Tá? A cúrcuma é uma planta cara. O morosil é caro, ele encarece bastante a fórmula, tá? Então a gente tem que ter cuidado às vezes na hora de prescrever, se o paciente não tiver uma condição financeira muito, muito legal, a gente pode de repente trocar essa laranja-moro, esse citrus sinensis por canela, por exemplo, né? Cinnamomum burmani, que a gente vai ter também essa potencialização de sensibilidade à insulina junto com o sílibum, sem que haja esse incremento tão grande de preço. Então, a fórmula tem que caber no bolso do paciente também, porque senão não adianta, tá? Passei isso aqui por 60 dias e pedi para quando acabasse ele fazer o exame logo em seguida. Além da fórmula de fitoterapia, eu passei essa fórmula aqui, que só com metil B12, metilfolato, e eu quero saber de vocês por que, que eu passei metil B12, metilfolato para esse paciente, com qual propósito? Para diminuir a Perfeito. Ajudar nessa diminuição aí da homocisteína, né, gente? Então, a gente sabe a importância da B12 do folato nesse contexto. Então, eu dei aí, mesmo sem saber níveis séricos, como é que estava, mas eu já dei para a gente conseguir ajudar o metabolismo nessa redução da homocisteína do paciente. Aqui, então, eu tenho o relatório que ele me mandou do AcuCheck dele, né? Isso foi a glicemia dele que ficou de 6 de abril, ou seja, uma semana depois que ele começou a intervenção comigo, até 6 de maio, então um mês praticamente depois que ele já estava fazendo a intervenção. E aqui, só para mostrar para vocês como é que ficou a média de glicemia, ele estava lá obedecendo direitinho as recomendações que eu fiz, né, dos horários.
para ele fazer a glicemia dele. É, eu até cheguei a suspender depois de, se não me engano, 10 dias. Eu falei para ele que não precisava mais dosar 3 vezes, mas ele continuou o que ele quis. E aí a gente vê aí a média de glicemia que ele conseguiu ficar perfeita, né? Maravilhosa, uma glicemia de jejum de um paciente diabético desse jeito. Lembrando que ele estava lá no último exame laboratorial que a gente tem, uma glicemia de 125, já com o uso de 2 medicamentos hipoglicemiantes, metformina e o medicamento combinado, o Pixamb, né, que foi o que conseguiu controlar a glicemia dele. Mas quando a gente entra com as intervenções, tanto nutricionais quanto as formulações, olha como é que isso cai mais ainda, e é um paciente que está com uma glicemia super bem controlada. E aí ele me manda depois um novo relatório, agora já do dia 29 de abril ao dia 28 de maio, o mês seguinte, né, o segundo mês praticamente do tratamento, e ele vem mantendo firme e forte a glicemia dele dentro de uma meta muito maravilhosa, lembrando aí, né, que a meta para o paciente diabético de glicemia de jejum não é igual a de um paciente, não, uma pessoa não diabética. A meta vai de 80 a 130, uma meta que a gente busca de glicemia de jejum no paciente diabético, e ele está muito menos do que isso, então ele está realmente de parabéns. Isso significa, tem essa coisa de conversar bastante com os pacientes, somente nesse início do tratamento, era um paciente que estava extremamente engajado em tudo que foi proposto, e o resultado se reflete no exame. Cada vez que ele via esse resultado nele, né, ele ficava mais motivado ainda para seguir adiante, tá? Então, isso aqui foi a solicitação de exame que eu fiz para ele, tá? Para que ele fizesse depois de que terminasse a formulação e depois dos 2 meses de intervenção. Então, hemograma, glicemia de jejum, insulina de jejum, HOMA-IR, hemoglobina glicada, perfil hepático, né? A STLP, que é TGO-TGP e gama-GT, ureia, creatinina, para avaliar já a função renal dele, porque eu não tinha esses dados, tá? Parando aqui, gente, ureia e creatinina. Uma outra coisa que é importante, que eu falo na aula de diabetes, quem viu já vai se lembrar, é que muito antes da ureia e da creatinina modificarem os seus valores, ou seja, elas aumentarem no sangue, mostrando aí que já existe uma disfunção renal, a gente tem acontecendo eliminação de albumina na urina. Então, a primeira manifestação de que tem um problema renal incipiente ali é o paciente que faz microalbuminúria, ou seja, ele já elimina albumina na urina. E isso é um teste que a gente pode pedir para ser feito. Antigamente, esse teste era feito coletando a urina de 24 horas. Era um teste bem chato de fazer. O paciente tinha que ficar ali coletando cada xixi que ele fazia durante o dia inteiro para poder levar para o laboratório. Hoje em dia não é mais assim. Tá? É um exame super simples, é feito com amostra de urina overnight. O que, que é isso? É igual você faz um EAS, você vai acordar de manhã, o paciente vai acordar, vai eliminar o primeiro jato, vai fazer xixi no potinho, vai levar para o laboratório e eles vão fazer a estimativa da pesquisa de albuminúria ali. Então não tem nenhuma justificativa para a gente não fazer. O plano, todos os planos de saúde cobrem isso, então é um exame que a gente pode solicitar, deve solicitar para todo e qualquer paciente diabético no momento que você recebe esse paciente, caso ele não tenha feito ainda, tá? Mas eu, como ele ia no endócrino em seguida, eu orientei a ele que verificasse com o endócrino dessa possibilidade de solicitar a pesquisa de microalbuminúria. Se o endócrino não solicitasse, eu solicitaria. Acabou que não foi preciso, porque foi solicitado. Mas eu pedi a ureia e creatinina para ele, porque eu não tinha nenhum parâmetro de função renal dele naquele momento. Então, colesterol total e frações, triglicerídeo, né, ácido úrico, TSH e TST3 livre para avaliar a função tireoidiana, que eu também não tinha nenhum dado disso. Cortisol, homocisteína, para a gente acompanhar se as intervenções que foram feitas resultaram em redução efetiva da homocisteína. Ferritina, para a gente acompanhar se houve uma redução do quadro inflamatório. Vitamina D dele, que eu não tinha, e a gente conhece a importância da vitamina D na secreção e a sensibilidade à insulina, tá? E a B12 sérica, zinco, magnésio e cromo. Eu só tinha o magnésio dele, não tinha zinco e cromo, que são também micronutrientes fundamentais para o funcionamento da insulina, que eu sempre gosto de monitorar nos pacientes, tá? Sabemos que a B12 sérica não é a melhor maneira da gente avaliar a B12 intracelular, a B12 que de fato está funcionando na célula como deve ser, mas é o exame que a gente tem, considerando o exame que o plano cobre. A melhor maneira da gente avaliar status de B12 orgânico é ácido metilmalônico, vocês já devem ter ouvido falar disso, se não ouviram, vão ouvir ao longo do curso. Mas o problema do ácido metilmalônico é que nem todo plano de saúde cobre, né? E aí, quando não cobre, é um exame que é relativamente caro, né? A última vez que eu vi, estava em torno de 300 e poucos reais.
Então, não é todo paciente que quer fazer, e a gente acaba tendo aí a B12 junto com a homocisteína como um parâmetro aí, se a B12 está ou não conseguindo ser utilizada como deve, tá? E aí eu recebi da esposa dele, eu sempre pergunto como é que tá o paciente, né? Enfim, mandei uma mensagem para a esposa dele, depois de um mês e uma semana da intervenção, e o que ela me responde foi isso aqui, que me fez ganhar o dia, né? Ela falou que é outra pessoa, está disposto, animado, engajado no plano alimentar, as roupas que ele não usava estão todas servindo, ficou feliz da vida, né? Começou a usar lá a calça que não servia mais, então isso daqui, gente, é ganho de qualidade de vida, né? É, a gente está falando muito mais do que uma melhora da glicemia, uma diminuição de homocisteína, isso é o que nós técnicos buscamos ali na minúcia. Mas o que a gente tem de retorno é isso, assim, a gente tem o poder com a nutrição, com as intervenções que a gente faz, mudar a vida, a qualidade de vida dos pacientes. Isso, para mim, é muito gratificante, tenho certeza que para vocês também, receber uma mensagem dessa, tenho certeza que todos ficam felizes quando recebem, porque mostra que a gente é um instrumento mesmo de melhora de qualidade de vida e isso não tem preço. Então, a nutrição pode realmente muito, eu sempre falo isso, uma nutrição bem feita, uma intervenção bem feita pode muito, sim. E a gente consegue, já consegui algumas vezes tirar a paciente, inclusive paciente deixar, que fazia uso de dois hipoglicemiantes orais, já estava à beira de precisar de usar insulina, e a gente conseguir com a intervenção fazer com que o paciente voltasse a usar um hipoglicemiante só em dose mínima. Então, isso para a família toda é maravilhoso, para a gente é maravilhoso, porque é um resultado de um trabalho que é árduo, mas que compensa, né? Gente, acho que foi, né? Eu nunca consigo ficar no tempo de uma hora, né? Quem já viu meu outro Nutripapo já sabe disso, sempre passo, mas eu acho que é tanta coisa que a gente quer falar que em uma hora eu não consigo ficar nesse tempo mesmo. Então, agradeço quem ficou aí até o final, eu ultrapassei aí 35 minutos, mas foi um bate-papo que eu acho que valeu, né?